Nessa escola do Jardim Dom Fernando I, região leste de Goiânia, as duas séries já voltaram por completo. Conversamos com os próprios alunos e em 2 de agosto nós já voltamos 100% com os nonos e com os terceiros. O João Pedro, do nono ano, diz que não dava para continuar estudando em casa. O presencial é bem melhor do que online. Às vezes a internet cai e fica ruim para compreender. A Milena, que está no último ano do ensino médio, mesmo com problema de saúde, retornou. Tenho problema de respiração, então eu tive que ficar em casa porque era melhor para a saúde. Você está em contato com os professores, então você aprende bem mais do que em casa, que você fica, tem distração o tempo inteiro. A escola colocou carteiras no pátio, adaptou espaços para distanciamento e pretende retomar as turmas de todas as séries presenciais depois do feriado. O atendimento, para quem não pode vir, continua. O aluno, o estudante que não pode voltar, que não se sente seguro para voltar, ele vem, busca as atividades aqui na escola impressa e mesmo assim ele tem plantão de dúvida direto com o seu professor na internet. Por outro lado, a realidade de todo o estado não é essa. Muitas escolas não têm espaço físico para o retorno de todas as turmas ainda, já que é preciso manter distância de 1 metro entre alunos e 2 metros entre professores. E muitos estudantes dos últimos anos que têm aula presencial disponível ainda preferem ficar em casa. Nem todos retornaram, né, devido a questões mesmo pessoais, né? Nós temos estudantes que por um motivo ou outro encontrou no regime especial de aulas não presenciais um certo conforto. Já a Secretaria Municipal de Educação diz que está analisando a possibilidade de aumentar as aulas presenciais, mas por enquanto deve permanecer com o ensino híbrido, com revezamento e escalonamento. As escolas particulares também se preparam para a retomada 100% presencial. Mas, mesmo com todo o esforço, é um grande desafio recuperar o tempo perdido. As aulas remotas elas foram um artifício que nós usamos no país inteiro, no mundo inteiro, para não perder o contato e não ter evasão com os alunos. Mas nós necessitamos da volta de todos os alunos para que os conteúdos que eventualmente não foram bem trabalhados, né, não houve um processo de ensino-aprendizagem exitoso, que nós possamos fazer recuperação. É isso que a gente espera.